Fala pessoal, tudo bem? Então hoje eu queria mostrar para vocês uma abordagem bem diferente sobre a aplicação de rudimentos na bateria. Essa abordagem ela é feita a partir de diagramas. Como assim diagramas? Ao invés de você se basear na sonoridade quando você vai tocar alguma coisa, você se baseia numa forma. Já imaginou aquele dia que você não está bem, que você não consegue pensar direito, que a sua criatividade não está a mil e você tem que tocar e você tem que arrebentar do mesmo jeito? Pois é, nesse dia que você vai usar a criação por diagramas. E não só nesse dia, na verdade, em todos os outros dias, porque é um negócio muito interessante. Esse estudo é baseado nos 40 rudimentos da bateria, nos formatos de todas as letras do alfabeto. Interessante, não? Pois é. Assim sendo, a gente distribui as notas como se estivesse escrevendo na bateria. Esse trabalho é oriundo de um livro meu chamado Aplicações de Diagramas em Fraseologia, que é esse cara aqui. Se você achar interessante, eu sugiro que você pode comprar esse livro comigo, ou você pode comprar em lojas como a Freenote, etc. Bom, esse vídeo vai ser filmado em primeira pessoa. Como assim em primeira pessoa? Eu coloquei uma câmera aqui, então você vai ver o que você viria como se você estivesse tocando bateria e gravando esse vídeo. A qualidade de áudio está dessa câmera, ou seja, não vai estar tão boa quanto os meus últimos vídeos, mas eu penso que dê para ter uma ideia do que você vai ter que tocar, de como é que são as coisas. O rudimento que eu escolhi para fazer isso foi o rulo de 9 toques. Quantos toques tem um rulo de 9? Pergunta difícil, né? Pois é. Esse rulo de 9 toques, ele é separado em 8 toques duplos e um toque simples. 8 mais 1, 9. Assim sendo, os toques duplos são feitos em fusas, ou seja, um, e, en, da, dois. E no 2 você toca aquela semínima acentuada que vai ser o último toque. O rulo de 9 vai soar assim. Normalmente uma pessoa aplicaria esse rulo de 9 como fazendo os toques duplos na caixa ou simplesmente fazendo aquela curva chata que você vem da caixa para o surdo. Só que com diagrama não, a gente vai usar um diagrama de 5 pontos. Como assim um diagrama de 5 pontos? Cada ponto corresponde a um toque duplo ou um toque simples. Então você tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então você tem os 9 toques em 5 pontos. Assim a gente consegue desenhar uma letra G. G de gato na bateria. O diagrama G na bateria vai ser tocado da seguinte forma: um toque duplo no ride, um toque duplo no crash, um toque duplo na caixa, outro toque duplo no surdo e um toque simples no tom 1. Quer dizer, na verdade aqui um tom 2 que eu estou usando um kit de 3 tons, mas o tom que está exatamente na sua frente. Aí você tem uma letra G, ou seja, aqui, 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 aqui e aqui, certo? Todos os exemplos eles vão ser demonstrados da forma que eu exploro no meu livro Aplicações de Diagramas em Fraseologia. Como assim? Você tem a forma normal, você depois que faz a forma normal, você o tem invertido, ou seja, começando do fim, parando no começo, você tem o deslocamento latitudinal, você tem o deslocamento longitudinal, depois você também tem a extensão tanto latitudinal quanto longitudinal. Tudo bem? Além disso, eles vão ser todos demonstrados numa velocidade normal, em slow motion e também aplicados com groove. Por que aplicados com groove? Porque a aplicação final de qualquer coisa que você estude na bateria seria uma aplicação real dele, ou seja, tocando numa situação de música, ou seja, um groove alternado com a virada que você estiver estudando. Beleza? Preparado? Então vamos lá que vai ser divertido. Aqui o rulo de 9 toques com o diagrama G, como eu falei, velocidade normal. Complementações. O rulo de 9 ele tem uma característica especial que é ele pode ser complementado com mais notas. Como assim? Você percebeu que você faz 8 fusas
e uma semínima. Assim sendo, a semínima cai na cabeça do segundo tempo. O que que acontece? Você tem todo aquele segundo tempo, que seria a sustentação da semínima, para você encher de notas. Só que se você encher de notas com as mãos, o que que vai acontecer? Você pode acabar se confundindo, porque você está fazendo um rolo de nove aqui nas mãos. Então, sugestão: você pode colocar notas nos pés, ou seja, você tem os membros inferiores para isso. Você vai ter aquele contraste de agudos com os graves tocados, por exemplo, no bumbo aqui embaixo, que dá uma sonoridade bem interessante. Assim sendo, como a gente tem uma semínima batendo na cabeça do tempo, a gente pode fazer essa complementação, como por exemplo, uma colcheia no contratempo do segundo tempo, no bumbo. A gente pode trocar essa colcheia por duas semicolcheias. A gente também pode trocar, ao invés de tocar duas semicolcheias ou uma colcheia, a gente pode tocar a semínima e mais três semicolcheias. A gente pode trocar aquelas duas semicolcheias por quatro fusas, ou a gente pode tocar as três semicolcheias como seis fusas também no bumbo. Complementação com uma nota. A gente coloca uma colcheia no bumbo exatamente no contratempo, entre o 2 e o 3, entre segundo e terceiro tempos, para justamente equilibrar aquele agudo do final da virada com um grave, para você já funcionar como se fosse um pickup note, para você entrar na próxima virada ou entrar na próxima levada. Vamos lá? Complementação com duas notas. O que que acontece? Aqui eu troquei aquela colcheia que a gente usou no exemplo anterior por duas semicolcheias. Se a gente for ver a métrica natural das coisas, sim, uma colcheia pode ser perfeitamente trocada por duas semicolcheias. E aí, toquei essas duas semicolcheias do bumbo como uma chamada, um pickup, para a próxima virada ou para voltar para a levada. Complementação com três notas. Como eu tenho uma semínima caindo no segundo tempo, eu posso utilizá-la como se fosse só o ataque, uma semicolcheia, e as outras três semicolcheias eu coloco embaixo no bumbo para fazer uma complementação para a próxima virada ou para a próxima levada, que também vai te dar uma característica sonora bem interessante de continuidade, ou seja, você termina no agudo e continua no grave lá embaixo e dá tudo certo. Complementação com quatro notas. Como eu não poderia usar quatro semicolcheias no segundo tempo, até porque o final da virada termina na semínima, eu coloquei quatro fusas no lugar de duas semicolcheias que eu tinha tocado anteriormente. Para conseguir tocar quatro fusas nos bumbos, eu me utilizei da técnica de toques duplos, ou seja, direita, direita, esquerda, esquerda. Ou seja, dois, e, en, da. Simplesmente assim.
Muito obrigado. Se você gostou do vídeo, por favor, não esquece de me dar o like aqui, que é muito importante. Se você não gostou, me dá um dislike também, para eu saber o que, que eu estou errando e onde eu posso melhorar, tá bom? Assim, e não se esquece de se inscrever aqui no meu canal no YouTube, para que você consiga receber todos os vídeos, todas as novidades, e que a gente possa estar mais em contato, tá bom? Muito obrigado e até a próxima.